chegueira para aqui 30 minutos, né, me botar embaixo. É, me tem gol. Irato do ar de ombro só. Marina, Marina. Mana, lego mãe, dá que nos bandam do business de maneira profissional. Eu tenho produto? Eu ando comigo. Não sabe em que papel, não? E aí, sir? Paquete. Bom, eu tô controlando. Tem um motivo pra que eu me tingo controlando. Para ir lá negociando. Deixa, tipo do bem segundo isso, ó. Ficou estranho que eu amo aqui, isso, ó. Deixa, barra por arma. E um hitman não tá cara assim arma, Gabi. Barra por arma, sua. Caso curta calho, eu sou irão aqui pra liquidar nós todos. Ei, se tá assim, não? Digo eu nasci ainda, então. Vá, calma, pensar pro bom aqui como tá bem isso aqui. É transação a mais bom, tá? Barra pro arma, na grãos manquita, pijaca. É, é bom. The wire.